na saída de bola, o Pavão. É a chance agora, a batida do Gustavo. Faz a finta, que belo chute, pega, o Gabriel Félix voltou, gol! Chegou, John Clay, girou, botou na área, pintou, levantamento para a área, o toque de cabeça, que defesa! Gabriel Félix faz uma defesa! Buscando espaços, cruzamento, vamos ver essa cabeçada, que bola é essa? Bateu na trave, voltou, tem rebote! Zé Mário, levantamento saiu, bem aberto, o toque de cabeça, vai sobrar do outro lado, olha o gol do Figueirense! Tava 5 jogos sem saber o que é vitória. O contra-ataque agora, pode pintar mais um do Figueira, bola batida para o gol. Evolução do Gutierrez aí, um atropelamento, mas tá valendo tudo isso aí. Olha a bola sobrando na cara do gol com o Guilherme Pira, e invadiu a área, a batida! Ele teve também cera da equipe do Botafogo. E aí vem o Figueirense, ó, com chance de matar o jogo. Direita do gol, bola perigosa, Zé com ela, bola na frente, que boa bola, vem Figueirense, ele na proteção, o toque atrás, Cauê rolou, para pintar o arremate pro gol! Vai mandar pra área, cruzamento, toque de cabeça, bola... contra-ataque de novo pro Figueira, mano a mano, dentro da área, agora sim, bateu pro gol e a bola...